Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Pintos, fiz o jogo mais imaturo da história, do Gema Please. Bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. E mais um vídeo que vocês pediram do Gema Please. Vocês gostaram do último vídeo que eu assisti dele e teve muita gente pedindo pra assistir este. Então, bora ver naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza! Tô lá deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscrevam no canal, ativa o sininho. Se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Reites, a poderosa Black Shark está aqui pra vocês beijarem à vontade. Continue aí sentadinhos, gritando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o React. É claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. Senhoras e senhores, obrigado por ouvir a minha proposta hoje, mas antes dela eu tenho que falar sobre outra proposta, uma proposta chamada de Wondershare Filmora 10, um software de edição que agora saiu uma nova atualização edito e está por na ele. Sua versão 10. Agora com novas funções e uma interface muito, mas muito bonita. O Wondershare Filmora 10 é um editor muito fácil de ser usado, então se você é um iniciante pode ser uma ótima ideia para você começar por ele, porque vai ser simples você aprender a mexer nele. Tem vários e vários presets de efeitos para você poder usar nos seus vídeos e fazer edições de memes hilários para a internet, ou também trabalhos sérios que você precisa. Vou mostrar para vocês quão rapidão é editar aqui nesse programa. Você coloca aqui já o seu clipe aqui para cima da timeline. Você pode esticar tanto quanto amassar a cena se você quiser. No caso, eu quero dar um grandíssimo zoom aqui no meu parceiro muçulmano enquanto ele corre. E digamos que eu não gostei dessa cena. Venho aqui, clico aqui e já cortei. Vou cortar toda essa parte aqui que eu não quero. Pronto, já encaixo de volta e tá lá. Ele já pula direto para ele morto. E de vez em quando a gente quer colocar algum tipo de texto, alguma coisa assim, é só vir no títulos. E a gente já tem vários templates aí que dá para usar, que fica da hora. Coloca algum aí na camada de cima, dá dois cliques e altera esse texto. E tá lá, estaria pronto assim o template perfeito de um Gema Review do jogo do muçulmano. E pra você que não tem computador e tá lá preocupado, calma que também tem a versão Filmora Go, que é pro iOS ou pra Android. Você pode baixar aí também na descrição. Então vamos lá, que você não tem mais desculpa aí pra não liberar sua imaginação. Agora você tem isso no celular e no computador. Vai no link na descrição e você consegue o Wondershare Filmora Go e o Wondershare Filmora 10. E quem quiser também tem uns tutoriais aí no canal deles que vocês também podem se inscrever aí embaixo para aprender mais sobre edição de vídeo no Filmora. Tamo junto. Legal, legal. Primeiramente, bom dia, senhoras e senhores. Eu gostaria de agradecer essa oportunidade de estar aqui demonstrando essa proposta de projeto para vocês do melhor sistema operacional do mundo. Talvez seja gay. Então, os dois aqui já... Não, não é gay, não. Cara, aqui não tem nada. Eu tive uma ideia brilhante. Vou fazer meu próprio sistema operacional. Windows, Mac... HB20... Aqui, exatamente, só sistemas operacionais. Impressora HP. Por favor, ignora que tem que o nome é Windows 69 lá em tá carregando. Ah, eu meio que ia ter pau, velho. Eu tinha certeza pinto. Mas, vamos gente, lá, então. Aqui cara, a gente assim, não... cara. Mano, pintos, não acredito. Já vou chegar lá. Tá aqui, então, a gente tem a primeira instauração do Micro Pintos 69. Cara, é uma pergunta sincera. Por quê? Vou ganhar dinheiro com esse vídeo? Eu acho que não vai dar certo, mas ó, se liga. Esse aqui é a minha proposta de trabalho já. Ó, aqui você pode ver a vasta área de trabalho, um sistema 4x3 aqui de dimensões, justo pra caber nas telas de monitores normais, como telas de tubo que o pessoal ainda usa. Tô pensando na plebe. É, aqui, ó, caso você não goste do efeito aqui no cursor de pênis, direito. Por aqui, direito, é o efeito, não o pênis. Ai, mano, liga, que merda é essa? Cara, não acredito que é esse mesmo. Porra, vem aqui, ó. Puta, tira o efeito do fantasma. Tá lá. Não, ah, é. O cara. Esqueci de comentar. Quem fez ele branco? Tu quer saber por que eu fiz ele branco? É. Não. Ai, não. Ah, cara. Eu posso escolher a cor do meu Windows a qualquer momento, amigo. Pode ser um pinto RGB, velho. Posso ser um pinto qualquer cor que tu quiser, amigo. Mano, tem de tudo que é tamanho e jeito aqui. O cara olhando bem parece um joystick, velho. Porque a cabeça
Tá muito arredondado. A gente tem mais algumas features, por exemplo. A gente tem... Ô, louco! A gente tem alguns dos planos de fundo aqui do Windows essa original. Clássica. Deixa alguma merda. Vai pra... Não vai ter fundo, não. Apenas o Paul Walker, o melhor. Saudades desse... Mano, Dora Aventureira no Pintos. O Chorão! Não, isso daqui já vem de base do programa, né? Pra tu sentir já a potência. O programa é caro com o Windows, que custa R$1.000? Não, esse daqui é baratinho. 980. Justo. É que a tua mãe chega no supermercado assim, olha a cópia. Pô, 980 ao invés de 1.000, vou levar pra casa pro meu filho. Deve ser basicamente a mesma coisa. Temos o Windows em casa. O Windows em casa. Micropintos 69. Vocês repararam aqui também que tem o dia, tudo a hora tá correta, certinho, né? Tá certinho. Só que agora eu preciso mostrar uma outra coisa pra vocês. Vocês devem ter reparado que tinha a palavra helper aqui, e aí tu fica pensando, que porra é helper? Fico, ó, tô conheço esse cara. É, aqui a gente tem o nosso ajudante do PC, o Vin Diesel. Ele tá aqui pra te ajudar a navegar na internet. Peraí, mas, gente, eu lembro que tinha uma palavra assim antigamente. Poker, por favor. Claro. Estou eu confesso. De você por ter esse background. Ué, mas com voz de mulher. Obrigado. Eu lembro, cara. Quando eu fazia curso de informática, a primeira curso de informática que eu fiz eu tinha 14 anos, foi no ano 2000. E eu lembro que tinha realmente uns assistentes assim, você botava ali, aí tinha uma dúvida, você digitava nesse assistente e ele ia lá procurar pra você. Era um negócio assim, pra época eu achava maneiro, mas hoje lembrando disso, meu Deus do céu. Agora eu vim disso com a voz da mulher do Google, putz. Vendido, porque você não falou isso do Poker, Vendido. Não, calma, vamos ver o que ele vai dizer. Meu. Não gostei deste. Não, que isso? Isso vem de um lugar de saudade, cara. Isso aqui é um programa pensado pra idosos, né? Claro, dá pra perceber. Adultos, né? E adulto não enxerga. Então a gente pode ter aí o sistema do Vin Diesel ler as coisas pra gente pra nos ajudar com a leitura. Então, por exemplo, tá lá, ó. Pint.ozix. Ele tem um pequeno problema de leitura, às vezes, que ele acha que sex tá escrito ezex. Labipinto.ozix. Labipinto. O quê? Você fez mano, esse daí é o sistema operacional do Pico. O que mais temos aqui? Vamos ver. Ele pode nos dizer a hora também? São 3 horas e 45 minutos do dia 26/5. É isso, obrigado. Cadê o ano, Vin Diesel, seu filho ele, da puta? Ele é incapaz, ele é meu. É falho. Aqui também, ó, secretamente, a gente tá sempre ouvindo uma música. Por isso eu tava cantando essa música. O MIDI do Linkin Park tocando sempre. Secretamente, vamos tirar o áudio disso aqui. Esse pulso tá muito zoado, gente. É. É eterno, meu rodando Deus. Por baixo. Pra quem gosta do Vin Diesel, que eu acho que é uma coisa rara, mas pode acontecer, a gente também tem outras opções legais aqui de outros helpers, como o macaco do Roblox, que faz mais ou menos a mesma coisa. Pintoshooter.ozix. Esse que ele abre a boca fazer. Esse é muito foda. Aqui indo pro menu iniciar, a gente tem sim mais coisas no PC. Vamos lá. Broxa! Eu não sei o que aconteceu, alguém fez isso aí, não fui eu. Não, com certeza. Deve ter sido vendido. Clicando aqui, a gente pode alterar o nosso ícone. Cara. Tem aqui alguns ícones do programa MSN. Só o Palmeiras aqui, vou dar o Palmeirão aqui. Tá lá. E qual vai ser o nosso nome aqui no PC? Tony dos Sucrilhos. Beleza. Tony dos Supintos. Nossa, no... nosso boca tá saindo. Não, ignora isso daí. Meu Deus. Tá lá. Beleza. Ele é capaz de ler qualquer nome que a gente coloca. E aqui a gente tem pra desligar o software, né? Eu gosto muito dessa arte aqui, eu quero deixar claro, porque eu consegui fazer um pinto dobrando assim pra ser o ícone de desligar o PC, cara. Eu acho parece um cocô, velho. Desculpa. Não consigo ver um cocô. Parece. Realmente. Ver... Como tá o nome? Parece uma merda. Do... Fullmetal Alchemist. Uma pica dobrada, Full Metal Alchemist. Pô, eu vou chegar na referência foda aqui, aquele que come o próprio rabo lá. Ah, é o Ouroboros? O Ouroboros Peniano. Porra, aí sim. Meu. Caso a pessoa não entenda o que significa brochar, a gente tem aqui uma leitura que nos deixa bem claro. Desejas brochar? Normalmente a resposta é sim. Eu não recomendo. Agora vamos para alguns dos softwares, né? Vocês leram todos os nomes e estão se questionando o que caralho tá acontecendo aqui. Vamos lá. Primeiro a gente tem o software de edição de imagens, Pinch.
tamanho disso, cara? É um pinto. Pinta como eu pinto. É a slogan oficial do pinto. Aqui a gente tem duas ferramentas, temos um lápis. Cara. Ai, mano. Médico. Mano. Mas não, ele não vai conseguir ler um desenho. Ia ser épico. Ele do nada olha pra cima. Flamengo, tranquilo, vamos fazer aqui. Merda, bicho. Da hora, né? E aí, beleza. Vocês pensam, pô, acabou, né? Tranquilo. Não. Acabou. Agora é que vem o negócio, cara. Bom, fora que tem também a borracha, né? Só pra mostrar aqui, ó. Borracha de piso. A borracha tem bolas, velho. É assim, a borracha. Eu tô vendo. A borracha é só o cal, ali. Mano, uma bola é redonda, outra é quadrada. Cara, não me enche o saco. Eu fiz baseado no minha. Ai, mano. Aí aqui, tu vem aqui, tu pode salvar o desenho, né? Lau. E aí, agora a gente fecha aqui. E olha só. A porra. Desenho 0.png. Cara, você tem que ter muita criatividade. Vou colocar esses nomes. Aí tu vem aqui e tu pode... Plau! Oita, nós... Flamengo, porra! Cara, esse é o sistema operacional mais quente. Ele é simples, direto ao ponto. A lixeira. Crashou o jogo. Ih, deu erro. Dá pra excluir o desenho, tu pode colocar aqui, ó. Brau. Oh, literalmente. Eita, caraca. Temos então o jogo Piton. Tenho medo. Pode ver que é tipo uma cobra com duas boletas. Ah, cara. O cobrinha do Pinto. Nossa, isso pinto. Vai ser horroroso, velho. É um pinto que vai coletando viagras em seu caminho. E então ele vai crescendo aos poucos. O cara tá passando mal pra pegar o Viagra. Não, é que eu tô... Mano... Normalmente é assim que acontece. Isso, a cada Viagra que tu pega, tu começa a ficar um pouco mais rápido. Porque, né, é assim na vida real. A gente começa obviamente, ficar mais... Começa a bombear mais sangue. Come sua própria bola. Vou virar o Uruboros. Fogo, velho! É, claro. Infelizmente, game over, high score 22, apenas 22 Viagras. Já se tomar uns 4, acho que já morre. Temos outros projetos aqui incríveis. Ai, aí. Camisinha. Já vou chegar lá, Tá, eu vou ter que deixar claro algumas coisas pra vocês. Infelizmente, mano, alguns desses programas aqui não existem ainda, tá? E eles são o Penetris, que é o... O Tetris, que todas as formas são de pênis. Isso é meio impossível, você sabe, né? Ó, ele tem só a base do programa, ó. Tu pode perceber que ele não funciona muito bem ainda. Ó, não tem... Ó, os encaixes não tá funcionando direito. Felizmente, o Penetris não foi um sucesso. O Windows Medio Player... Ele é um player de áudio, né? Obviamente. Ele tocaria o MPenis 3. Mas a gente tem alguns jogos divertidos, como Cock Clicker. Ai, mano, na moral, cara. Filha da puta, tá na hora de trabalhar. Nada, mano. Que isso, cara? Desculpa, calma. Cara, eu não falei isso ainda, mas 4 deles têm interação direta com a Twitch. O louco. Sério? Bom, seja bem-vindo ao Pintos, o meu sistema operacional. Eu preciso então da ajuda do chat pra gente testar alguns desses jogos. Vamos começar pelo mais simples. Cock Clicker? É exclamação clique, gente. Digitem exclamação clique e vocês vão ver. Ó lá, ó lá, ó como vai o Cock Clicker. É isso aí, gente. A gente precisa, assim, ó, de extremos cliques. Já vocês vão ver que vai começar a subir o leite. Meu Deus. É igual no Cock Clicker, cara. E a bola dele tem um sorrisinho em dois olhos também, velho. Mano, é possível que você fez isso de propósito. Claro que não, cara. É um biscoito de pinto. Acho que eu fiquei pensando no visual. Começou a subir o leite, cara. É mesmo? Vamos, rapaziada, é isso. Trabalho. Vamos trabalhar esse pinto aí. Cara, isso aqui foi trabalhado com o chat. A culpa não é minha, metade da ideia é deles.
Eu sou mano, tipo o Bill, tá ligado? Eu fui e roubei o programa todo. Nossa, quase, mano, ele tá mergulhado. Agora eu preciso da ajuda de vocês pra um outro jogo. Esse aqui, simples, intitulado Pinto Shooter. Acorda, filho da puta, tá na hora de trabalhar. Ignora o vídeo. Tá lá. Rapaziada, vocês têm que digitar. Caralho, os caras lembram do exclamação penetrar. É isso aí, vocês têm duas vidas cada. Então, exclamação 1, exclamação 2, exclamação 3. E exclamação atirar para atirar. Quem não tá no jogo não precisa digitar nada, porque obviamente vocês não estão no jogo, né, seus burros? Ah, meu Deus. É só o Ryan Not Found e o W366. Eles têm que escolher qual andar eles vão ficar e o objetivo é matar o inimigo. E é isso, que o melhor pênis vença. Vamos. Eu gosto dessa animação do pinto que eu fiz, ó. Respirante, né? Caralho. Eles estão no mesmo andar. Meu Deus. Será que vai rolar o tiro? Meu Deus. Rolou. Meu Deus. Puta, já tomou o primeiro tiro. Caralho, o W366 já tomou o primeiro tiro. Ele sangrou e perdeu um pouquinho de sêmen também. Deus, que tiro. Os caras estão jogando safe. Estão se escondendo. Estão se recuperando, pensando em táticas penianas. Tá, porra, foi pra cima. Foi pra cima já. Não, o cara não tá com medo, não. Não, ele não tá. Cadê a bola? Nossa! Meu, nossa, rolou a defesa, velho. O Corus tá muito empolgante. O cara fica no jogo psicológico, entendeu? Os caras. Ih! Já era. É o Ryan Not Found, vencedor. Parabéns, Ryan. Mandou bem. Prêmio a foto do pênis do W366. Parabéns, em breve receberá. Parabéns, Juquim versus Lenok. A gente quer aqui uma batalha justa. Pô, o maluco já foi pra cima. E o Pejuquim. Ih, caralho! Desceu. Nossa, mano, peraí, que eu acho que esses caras aí são outro nível. Será que vai subir? Será que vai subir e vai tomar? Não subiu, atirou. Outro nível, esses caras aqui, cada um atirando pra um lado. Que isso? Ó, o predict. Tá bom, mano, esse tá porra. Já era. É Lenok. Meu Deus! Caralho, mano, o Lenok é o melhor, mano. O Lenok é o MVP, mano, já era. Cara, esse cara tá literalmente de hack, velho. Hacking. O cara tá com o hack do pinto shooter. Guys, ó, se pegar hack vai ser banido do pinto shooter, não volta pro IP. Ó. Nossa, se tivesse descido pro 3, tinha tomado na nuca. Ih, vai subir! Caralho! Nossa, melhor que o CBLOL. Não, com certeza. 90 mil campeão no LoL. Me mostra se tem um pau no meio deles. Já era. É o momento. Ai, tá morrendo. Tá, porra. Eita. Meu Deus. Que é isso, confronto dos grandes. De negócio no chão. Falei, esses caras estão em outro nível de gameplay peniana, velho. Esses caras estão destruindo. Caralho, mano. A respiração da bola do Pijuquim tá até mais tensa. Ó, as bolas se mexem. Já era, Lenok mandou o predict inesperado. Mil horas antes ele já tava tirando. Bem-vindo de volta, valeu, Colá, espero que você morra. Obrigado, Vin Diesel. Os comandos são esquerda, direita, cima e baixo. Você pode digitar esc cima, tipo esquerda cima, tá ligado? E aí tu anda na diagonal. O chat inteiro tá jogando. Tenta. Acho que eles nem sabem ler aqui, ó. Tem a porra da lista de quem tá jogando, acho que eles não são capazes não de ler. O Off saiu ali em disparada. Cara, deixa eu te perguntar, você fez os pênis saindo dos pênis? Como assim, cara? Porque são pênis. Os jogadores são pênis. É. Claro, claramente. E eles estão saindo de um pênis. Sim. E por que não seriam eles não seriam espermatozoides? Sabe, eu recebo muito essa pergunta. Ai. Tu pode ver ali que a pessoa como é que é. O Pripo Live tá preso aqui, ó, na piscina de gozo roxo. Mano, que é talvez um dos momentos mais difíceis. Não tô ouvindo isso, cara. One e o Off. Angel puxa. Angel puxa e o Félix. Já desviou. É dele. O Angel Félix vai conseguir buscar. Meu, buscou muito, velho. Será que não vai passar? Será que não vai passar no buraquinho? Meu Deus, o nosso outro foi pra que isso, cara? Tu meteu esquerda do nada, por quê, ô Félix? Que isso, Félix? Tá maluco, mano? Tá voando. Gente, lembrando que tem um movimento lento, rápido e médio. Vocês podem diminuir a velocidade do player pra ele conseguir entrar no buraquinho. Tu tá chegando perto. Mano, agora fodeu. Tem três caras na reta final do Pinto Rosa. Tem uma pessoa que tá no início ainda parada. Oh, se você juntar o fio e o off com o fio off, quase um fiofó. Vamos nessa. Mano. Tá indo, ó, tá vendo? Foi bem lentinho o movimento dele. Foi bem. Ele vai conseguir. Se ele seguir assim, ele consegue. O Angel tá na reta, mano. Ih, fudeu, os dois estão agora, estão ali, cara. Olha ali. Meu Deus.
Eita, meu Deus. Nós. Isso, mano, tá lentamente, tá muito emocionante. Pera, o TH tá indo mais rápido. O Tur. O Tur tá indo mais rápido. Ai, cara. Dá pra ver mais quem é que tá ali, mano. Tá em... Mano, nossa, velho. Pera, mano, eu acho que um deles já, mano, passa no buraco. Esquisito. Eu acho que ele subiu, mano, demais. Entrou, pênis, entrou. Ele... Meu Deus, tem muita gente, mano, agora, velho. Ele conseguiu. Ei. Tá lá. É tua, Tur. Parabéns, você venceu o Lapi Pinto. É interessante ver que os caras estão torcendo pra ver o Pinto entrar num buraco. Vai ser assim quando ficar terminado, assim, vai sair um esperminha e vai aparecer tipo a foto dele assim grandão. Parabéns, você será uma linda criança. Merecido, meu, né? Pra sair desse pênis, tem que... Vamos excluir que... Vamos fingir que vocês, caralho, não viram esse pinto explodindo em várias partes. Acorda, né, filho da puta, tá na hora de trabalhar. Toda vez a mesma coisa, velho. Tá escondido aqui embaixo, mano. E vamos lá pro último jogo, intitulado Fala Guys, os rapazes fálicos. Gente, esse aqui é o melhor de todos, tá? Sendo bem sincero. Estes são os nomes... Morreu. Alguém já se explodiu numa mina. Caraca. Gente, se vocês digitarem exclamação canhão, qualquer um do chat que digitar exclamação canhão vai dar um tiro. Não precisa tá... Aí, ó. Ih, caralho, agora acabou. Deus. Virou uma metralhadora o canhão. Acabou. Caralho. Acabou já. Meu Deus. Eu tá invicto, calma. Caraca. Tomou. Não, o chat, nossa, já tá dando bala em todo mundo. Caraca, vocês, mano, podem ver quem foi que matou com a bala alguém ali embaixo, ó. Gente, lembrando que eu acho que esse aqui também tem a trick... Porra. Ele tá no movimento lento. Ele tá no lento, ele vai ser... Nossa, não acredito que ele vai se organizar, toma, todo, mano, e passar, mano, na retinha, mano, das minas. Pior que eu acho que se ele só andar pro lado agora... Já era. Impossível, esse jogo é muito difícil do mundo. É o Dark Souls dos jogos de pinto, mano. Ô, Fih, tem, mano, que subir mais um pouco. Esquece, Fih. Não acredito. Por que eu tenho que subir mais um pouco? Sobe, Fih. Tá ali em cima, fi, porra. Tá paradão, mano. Tá do piro duro, velho. Olha lá. Tomou um tiro no Bilal, porra. Vai, pô, tô confiante. Mano, na moral, tá lá, pô. Ai, ai, ai. Vem, seu merda. Eita, nós. Te mexe, eita, caralho. Eu me fui com aquele porra ali, velho. Caralho. Porra. Isso, cara. SP. SP, faz assim, ei, ó. Digita exclamação lento. Aí aperta um pra cima, pra cima. E aí depois... Joga, caralho. Caraca. Mano. Te mexe, porra. Tá duro. Duro, cara. Morreu o duro. Ai, caraca. Broxou. Mano, socorro. É isso, gente. Deixem nos comentários novidades que vocês, ai, gostariam de ver, cara, no Pintles. E eu provavelmente não vou fazer elas. Porque esse é um projeto desnecessário. Ridículo. Tamo junto. Valeu. Valeu, porra. Ai, fazer ele que nem um Cebolinha. Calma, mano, que nem um Cebolinha. Na moral, cara. É. Valeu, porra. Cara, na moral, sem comentário, eu não tenho o que falar no mundo, cara. O cara faz um jogo, sistema operacional, tudo em forma de pinto, cara. Mano, na moral, me lembrou um pouquinho o Superbad que eu vi no domingo com vocês, o garoto que desenha só pinto, tá ligado? Aí vem um e faz um jogo e um sistema operacional só de pinto. Puta, ai, cara, meu Deus do céu, muito imaturo mesmo, caralho. Gente, é isso, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido o meu react, tá bom? Vou deixar o link do Gemaflix na descrição. Deixe nos comentários outros vídeos dele ou de outros canais que vocês querem que eu assista, tá bom? Já sabe como é que funciona. Quero deixar um agradecimento aí a vocês que são membros do canal, que tem me apoiado ao meu trabalho aí, tá bom? Muito obrigado. E você também que não é membro do canal, mas tem me apoiado com seu like, com seu comentário, com a sua inscrição, é claro, e também é com o seu compartilhamento, vocês já falaram isso, mas enfim. Muito obrigado a vocês e, é claro, a galera da Twitch também, que é inscrita e segue lá também. Obrigadão, gente. Muito obrigado. Vou ficando por aqui. Aguardem mais vídeos. Até a próxima. Valeu. Quer dizer, tu sabe que tem que se inscrever no canal do Caio e não se inscreve. Vai fazer o quê? Vai beijar a espada? Não, senhor. Vai sentar na espada do negão? Não, senhor. Então se inscreve no canal, porra. Desculpa, senhor. Porra.
20 anos de YouTube, caralho. Alexandre Maria.